Oi, Nadine! E aí, Neco? Os seus pais ficaram muito bravos com a máquina do desaparecimento e porque a gente quase fez a sua irmã sumir? Ah, eles ficaram bravos sim, sabia? Eles me deram um castigo. Mas sabe, eles conversaram muito comigo e com a minha irmã. Eles disseram que ficam muito tristes quando nós brigamos e queriam que nós fôssemos amigos. Ai, Neco, mas é muito difícil ser amigo da sua irmã. Ela faz maldade com todo mundo. É verdade mesmo. É, mas a minha mãe me disse que eu tenho que ter paciência e calma com a Vicky, porque um dia tudo isso vai passar. E meu pai disse que um dia eu vou casar e vou embora. Aí eu não vou ter mais a Vicky por perto e eu vou sentir falta dela. É verdade, Neco. A Vicky, ela precisa mesmo é de Jesus. O dia que ela seguir tudo o que está escrito aqui na Bíblia, aí vocês vão ser amigos de verdade. O que ela precisa é de um influencer. Influencer? Como assim? Os únicos influencers que a Vicky tem é o tal de Felipe Lucas Neto? Ai, é por isso que ela é tão chata, isso sim. Mas, Neco, ela precisa de um influencer igual o André. André? Eu nunca ouvi falar desse youtuber. Ah, não, ele não é um youtuber, não. Ele tá aqui na Bíblia, ó. E onde eu tô lendo aqui em João 1,35. O André, ele era o irmão de Pedro. E aí ele levou Pedro até Jesus. E o Pedro também virou seguidor de Jesus. Ah, entendi. Ah, Nadine, será que um dia eu vou conseguir levar a Vicky pra Jesus? Claro, Neco, é só você se tornar um influencer dela. Mas como eu vou fazer isso? É só você seguir os passos do nosso maior influencer, que é Jesus, o nosso irmão. Ah, pois eu vou lá agora mesmo dar uma olhadinha nessa história. Ô Nadine. Oi. Você pode me ajudar? Onde que é mesmo? É em João 1,35 até o 42. Certo, obrigado. De nada, tchau, tchau. Manu! Agora não, Nadine. Eu não posso falar com você. Depois a gente fala. Eu tô com muita pressa. Tchau! Manu! Aonde é que você pensa que vai com essa mala, hein, menina? Você tá pensando em fugir? Não, quem foi que te contou, hein? Pamonha! Eu contei pra ele! Ai, eu não acredito! Pamonha, Miguel! Que decepção! Você é o Judas Iscariotes da minha vida! Ai, que traidor! Foi Pamonha que te contou? Ai, ninguém me contou coisa nenhuma, Manu! Eu sei, porque semana passada eu também tentei fugir, mas eu me arrependi. Sério? E como foi? Ah, eu tentei fugir por causa de umas bobagens aí, Manu. Mas é por causa dessa época do coronavírus, todo mundo tem muito problema em casa. Aí nós que somos crianças, ficamos assim, sem poder ir na escola, sem poder sair pra brincar, sem poder ir na igreja. Aí a gente fica muito irritado e fica pensando nessas coisas de fugir. Ah, mas o meu problema não é o coronavírus, não. Não? O meu problema... O meu problema é muito maior! É muito maior que tudo isso! Calma, Manu! Calma! Quieta, Manu! Respira e fala! É que ela...
fizeram com você, Manu? Ai, pior! Então, eles te deixaram de castigo. Pior! Muito pior! Então, eles te bateram, Manu? Não! Pior ainda! Pior do que isso? Mas o que, que pode ser pior do que isso, Manu? A minha mãe, ela fez um pedido pra cegonha! Ela fez um pedido pra cegonha? Ela vai ter um bebê novinho! Você fala isso porque você não tem um irmão e você não sabe o que é ter isso, tá? Ai, Manu, não é nada disso. É justamente porque eu não tenho um irmão que eu sei que é muito bom, Manu. A minha mãe não pode mais ter filhos porque ela tem um problema de saúde. Ai, mas eu queria muito ter um irmão. Imagina se eu tivesse uma irmã gêmea, Manu. Ai, outra Nadine aqui na vila. Aí a gente ia pentear o cabelo junto. A gente ia se maquiar junto. Ia fazer as unhas juntos. Ai, ia ser tão lindo. Então, eu te dou o meu quando nascer. Pode deixar. Eu busco ele na maternidade e entrego ele todinho pra você. Ai, Manu, nada a ver isso. Para. Ó, tem uma história aqui na Bíblia de três irmãos incríveis. Deixa eu te contar aí, você vai ver como é muito bom ter irmão. Manu? Ô, Pamonha! Oi! Pamonha, por acaso você viu a Manu por aí? Manu... Eu não vi a Manu, não. Pamonha! Manu, sai dessa mala agora! Vai fugir mesmo ou não? Ah, eu gosto de histórias. Manu, depois da história a gente foge. Pamonha! Me ajuda aqui, Pamonha. Ai, tá complicado isso. Ó, eu vou contar a história de três... Eu sei. É a história dos três porquinhos. Essa eu conheço. Não é nada disso. Não é a história dos três porquinhos, não, Pamonha. É a história dos três irmãos. Que também os porquinhos eram irmãos. Não, mas eles não são porquinhos. Essa história tá na Bíblia. Ah.
são três irmãos. É a Marta, a Maria e o Lázaro. Esses três irmãos, eles moravam numa cidade chamada Betânia. É, e eles eram muito amigos de Jesus. Então, toda vez que Jesus passava lá, ele ia lá na casa deles e dormia lá e comia com eles. Aí, a Marta, ela era assim, mais assim, atarefada, sabe? Então, quando Jesus vinha, ela queria limpar a casa e ela queria cozinhar pra ele. A Maria, não. A Maria, ela gostava de sentar ao pé de Jesus e ouvir as histórias que ele contava. Aí um dia, o Lázaro, ele ficou bem doente. Ele tava com coronavírus? Não, não tinha coronavírus nessa época. Ele tava muito doente. Aí as irmãs dele ficaram assim, desesperadas. Aí elas escreveram uma carta assim e mandaram pra Jesus, falaram: "Ô, Jesus, o nosso irmão Lázaro está muito doente, venha logo visitá-lo." Aí Jesus respondeu assim, "Não se preocupem, porque essa doença não vem para o mal, mas vem para a glória de Deus, a fim de que o Filho de Deus seja glorificado." Aí... Aí Jesus arrumou as malas dele. E aí ele pegou tudo e foi lá para Betânia. Só que quando ele chegou lá, já fazia 4 dias que Lázaro estava morto. Nossa, já devia estar fedendo. Fedia muito! E aí a Marta, ela tava desesperada. Aí ela veio correndo em Jesus e falou assim: "Ai, Jesus! Se você tivesse vindo antes, o meu irmão não estaria morto!" Aí Jesus olhou pra ela e falou assim: "O seu irmão vai viver! Ele vai ressuscitar!" Aí ele falou assim: "Abra o túmulo!" Aí eles abriram o túmulo e falou: "Lázaro, sai daí!" Aí o Lázaro ficou de pé e saiu andando do túmulo com as próprias pernas. Vivinho da Silva! Uau! Que história irada! Parece até aqueles filmes de zumbi que eu assisto. Ai, não! Nada a ver! Lázaro não era um zumbi, mamãe. O Lázaro era uma pessoa. Jesus fez ele viver de novo, vivinho. Gente, o papo tá bom, tá ótimo, mas agora pra amanhã vamos lá, você tem que me ajudar a fugir. Vamos embora, né? Vai! Manu! Você acabou de ouvir uma história, Manu, dos três irmãos. Você não pode fugir de novo. O que que você vai fazer, sim, irmãos? Se Lázaro não tivesse as duas irmãs dele, quem é que ia cuidar dele quando ele ficou doente? Os vizinhos! Fecha a mala, pamonha, vambora! Não, Manu! Manu! Mas se eles não fossem irmãos, quem é que ia mandar uma carta pra Jesus falando que Lázaro tinha morrido? Não sei! Fecha a mala, pamonha! Ai, chega disso! Manu! Olha só! Jesus era como um irmão pra aqueles três irmãos! Imagina, Manu, que legal! Eles eram uma família! E Jesus fez um milagre lindo na vida dessa família! Manu, você é como uma irmã pra mim, Manu! A gente tá aqui desde pequenininha! É, Manu, não foge não, senão eu vou sentir muito sua falta! Opa, mãe! O que que tá acontecendo? Ai, Manu, eu tô achando isso muito triste. Eu também acho que você não devia fugir. Ah, mas eu não quero ter um irmãozinho! Ninguém me perguntou se eu queria ter um irmãozinho! E eu não quero dividir meus brinquedos com ele! Mas, Manu, irmãos são presentes de Deus! Eles são indispensáveis para nossa vida! Igual Marta, Maria e Lázaro eram um pro outro! Isso é verdade!
O meu irmão mais velho, ele cuidava de mim pra minha mãe poder trabalhar. Ele me batia, me chutava, me xingava, mas ele fazia leite com Nescau pra mim. E agora eu cuido da minha irmãzinha. Ela puxa o meu cabelo, me morde e faz um cocô fedido. Mas eu gosto dela. Viu, Manu? Um dia você também vai, assim, gostar do seu irmãozinho. Igual o Pamonha gosta da irmã dele. Ai. Mas será que o meu papai e a minha mamãe ainda vão me amar? Mas é claro, Manu. O amor dos nossos pais é muito grande. É, dá pra dividir muitas vezes, Manu. E você vai ser uma ótima irmã pra ele. E eu tô aqui pra te ajudar, igual uma irmã. Ai, obrigada, Nadine. De nada. Eu também tô aqui pra te ajudar, Manu. Eu até troco as fraldas se você precisar. Ai, credo! Coronavírus, mamãe! É, pensando bem, deve ser muito, mas muito, muito legal ter um irmãozinho. Porque daí eu vou poder ensinar pra ele todas as histórias da Bíblia. Eu vou poder orar, ensinar ele a orar. É, eu vou poder também louvar a Deus junto com meu irmãozinho. Cantar assim pra ele. Perto, perto de Deus eu quero andar. Perto, perto de Deus. É verdade, Manu. Você vai ser uma ótima influencer pra ele. Mas, ô Manu, então eu vou vazar. Se você precisar fugir, é só me chamar. Ah, Pamonha. Não, agora eu tô gostando muito dessa ideia de ter um novo irmão ou irmãzinha. Muito obrigado, viu, Pamonha? Tchau, Pamonha! Olha! A Marta tá ali se escondendo. Será que ela tá brincando de esconde-esconde? Vamos lá! Vamos! Você tá brincando de esconde-esconde? Deixa a gente brincar com você? Deixa. Manu, eu não tô brincando de esconde-esconde, não. Eu tô me escondendo da minha irmã. Ai, não, viu? Eu acabei de falar pra uma o quanto é bom ter irmãos e acabei de convencer ela. Não, gente, ter irmãos é bom. Só que a minha irmã não para de me imitar. Mas isso é até que é legal, porque é um bom sinal. É sinal que você é um bom exemplo pra ela, né, Marta? Não, gente, vocês não estão me entendendo. Tudo que eu falo ou faço, ela faz. Ela tá igual ao espelho, sabe? E não consegue parar. E então se prepara, porque ela vem vindo por aí. Vocês querem ver? Mas mesmo se vocês quiserem, vocês não conseguem parar? Não sabemos mais o que fazer. Está insuportável. Vocês já falaram com a mãe de vocês? Sim, ela está preocupada. Até marcou médico. Ter um irmão influencer, inspirador, indispensável é muito bom. Mas isso daqui já passou do limite. Marta, Maria! Está na hora do nosso médico. Tchau, meninas. Tchau! Tchau. Vão com Deus! Tomara que dê tudo certo! Eu, hein? Será que isso pega? Ai, para com isso, Balu! Deus que me livre! Pega sua mala, volta pra sua casa e fala pra sua mãe que você vai gostar muito de ter um irmãozinho. Obrigado, viu, Nadine, por ter me ajudado. Nadine,
É, eu sinto muito, assim, por você não poder ter mais irmãozinhos. Ai, Manu, tá tudo bem. Eu tenho um monte de irmãos. Porque Jesus é o nosso irmão mais velho, né? E todo o pessoal da vila também são os meus irmãos. Sim, então tá. Tchau, Nadine. Ou melhor, tchau, irmãzinha linda. Tchau, Manu. Próximo. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem com vocês? Mais ou menos. Qual o problema? Ela. Que? Qual é o problema? Ela está me imitando. Ela quem? Ela. Não, não, mas quem está imitando quem? Ela. Não eu. Ela. Doutor, é simples. A minha irmã começou a me imitar e não para mais. E como foi que ela começou a te imitar? Eu estava em casa lendo a minha Bíblia sobre os irmãos André e Tiago. Daí ela sentou do meu lado e começou a me imitar. Então ela não te imitava antes disso, foi só depois de ler o texto? Isso, exatamente. Mas agora ela tá te imitando, é isso? Isso, isso mesmo. E ela te imita gesto, fala ou tudo junto? Tudo junto. Tudinho? Tudinho. Desculpa. Meninas, eu vou fazer um teste pra gente saber o que tá acontecendo. Nome? Maria. Ah, então você é a Marta e você é a Maria. Isso. E você já tentou perguntar por que ela tá fazendo isso? Já. Quer ver? Por que ela tá fazendo isso? Viu? Ela não responde. Deixa eu ver uma coisa. Bate aqui. Ah! Falei? Quer dizer que ela está te imitando. Isso. Doutor, tudo que eu faço, ela faz. Quando eu oro, ela ora também. Até os versos bíblicos que eu falo, ela fala. Olha só. O Senhor me pastor, nada me faltará. O Senhor me pastor, nada me faltará. E ela faz espelhado ou faz igualzinho? Às vezes ela faz espelhado, às vezes ela faz igualzinho. Eu acho que isso é um caso de mitose. Isso é grave, doutor? Depende, tem dois tipos, a simples e a múltipla. A múltipla tem um poder de epidemia devastador, mas é extremamente rara. E tem como saber a diferença? Olha, as duas são super parecidas, mas a múltipla eu só ouvi de um caso no Japão que... Doutor, o que houve? Eu acho que isso é um caso de mitose múltipla. E agora o que faremos? Calma, garota, você precisa ficar calma. Mas você disse que isso pode se tornar epidemia. Eu sei o que eu disse. Então, doutor, ela está começando a te imitar. Mas ainda podemos deter isso. Não chegou no estágio avançado. E qual é o estágio avançado? O parasita se multiplica e não sabemos mais quem está imitando quem. Não estou te entendendo. Mas há quanto tempo ela está te imitando? Há 2 dias atrás. Há dois dias atrás? Por que não vieram antes? Porque achei que era só uma brincadeira. Ah, não! Vamos fazer um teste. Teste, testando. Ah, não! Mas ao contrário do coronavírus, isso pode ser algo bom. Vamos dar bom testemunho e falar do amor de Jesus. Vamos contaminar o mundo. Já sei, tive uma ideia. Se tudo que eu faço, vocês imitam, então todos podem nos imitar e se tornarão nossos irmãos em Cristo. Vamos espalhar esse vírus. Atim! Eu amo Jesus e amo os meus irmãos. Ainda são poucos. Atim! Eu amo Jesus e amo os meus irmãos. Está aumentando. Atim! Eu amo Jesus e amo os meus irmãos.